Conselho Regional de Medicina e Sindicato dos Médicos fazem blitz em hospitais e unidades de saúde. Denunciam superlotação e falta de condições de trabalho. Tudo foi apresentado numa reunião da categoria com o Ministério Público. Edilene tomou um susto depois que chegou de um exame toxicológico para renovar a carteira D. Ela teria que tirar uma mecha do cabelo, mas não achou que seria tanto. Um morto e um ferido em acidente no norte do estado. O caminhão bateu de frente com o carro. Governo anuncia programa de combate à crise hídrica no estado. Entre as ações estão a ampliação da rede de tratamento de esgoto e reflorestamento de áreas desmatadas em nascentes de rios. Um perigo no meio da calçada. No lugar do buraco, havia um poste, mas a estrutura caiu e não foi substituída. Moradores estão preocupados com o risco de acidente. O segundo turno das eleições 2016. Hoje, o Tribuna Notícias entrevistou o candidato à Prefeitura da Serra, Aldifas Barcelos. E você costuma se preocupar com os cabelos quando está malhando? O suor pode prejudicar os fios. Alguns cuidados antes e depois da atividade física podem fazer toda a diferença. A gente volta em um minuto. Olá, boa noite. Conselho Regional de Medicina e Sindicato dos Médicos fazem blitz em hospitais da Grande Vitória. A categoria denuncia a situação precária em várias unidades. Uma reunião foi feita com representantes do Ministério Público, OAB e Secretaria de Saúde para mostrar a situação. Esta é a realidade do Hospital São Lucas em Vitória. Corredores lotados de pacientes à espera de atendimento ou que foram atendidos, mas não tem leitos para ficar em recuperação. As imagens são de hoje cedo, quando 47 pacientes se encontravam nesta situação. No Hospital Infantil de Vitória, os problemas se repetem. 60 pacientes estavam internados no pronto-socorro, sendo que só existem duas salas para os médicos. E em uma delas, os profissionais dividem espaço para atender mais de uma pessoa ao mesmo tempo. Em Vila Velha, no Imaba, a superlotação também é um problema. Hoje nós vimos uma situação de um caos instalado, superlotação em todas as unidades onde nós passamos. É uma avaliação ruim, péssima, não só para a população, para o paciente como para o médico. E a gente vislumbra uma luz no fundo do túnel muito distante. Na semana passada, médicos apoiados pelo Conselho Regional de Medicina do Estado protestaram pelas péssimas condições dos hospitais. No interior, os problemas também são os mesmos. A principal medida cobrada pela classe médica para amenizar o caos na saúde seria conseguir mais leitos de retaguarda. Um grande problema e uma grande queixa é com relação para onde irão esses pacientes que estão aglomerados nos corredores, que seriam aí os leitos de retaguarda. Fizemos um movimento desse 4 anos atrás, 5 anos atrás, onde nós mostramos os mesmos quadros e agora se repete dessa maneira. As estruturas dos hospitais hoje não dão mais conta da alta demanda de pacientes no estado. Mas o problema começa antes mesmo de chegar ao atendimento de urgência ou à internação. Os postos de saúde e os pronto-atendimentos estão também em estado crítico. Pacientes esperam horas em filas para serem atendidos e, quando conseguem, passam por uma nova espera até ver o médico. No PA de Alto Laje, em Cariacica, as cadeiras ficam lotadas, apesar da estrutura e da equipe médica ser completa. As imagens do local mostram também os corredores cheios. Na reunião do CRM de hoje, foram convidados o Ministério Público, a Defensoria Pública, a OAB e a Secretaria de Saúde do Estado para ouvir o plano de mudança dos médicos. Com eles, a gente espera discutir e ver ações ou propositura de ações, até alguma ação civil pública, para que essas situações sejam definitivamente solucionadas ou pelo menos encaminhadas. Enquanto o caos na saúde continuar, vidas vão se perder por falta de condições adequadas e pacientes vão continuar sofrendo por mais tempo. Os médicos mostraram estas imagens porque, para eles, já passou da hora do governo dar mais atenção ainda para a saúde pública do Espírito Santo. Na verdade, a fiscalização da vigilância, ela não é obrigatória, porque a legislação lhes compete não fazer essa vigilância. Mas
no hospital privado, isso é muito exigido, isso é muito cobrado, isso é autuado. Já no serviço público, se isso for feito de fato, o que vai acontecer? Os hospitais públicos vão ser fechados. Todos eles hoje praticamente vão estar fechados. A Secretaria Estadual de Saúde reforçou que o novo Hospital São Lucas começa a atender em dezembro e que esta é a primeira de uma série de medidas para melhorar o atendimento na Grande Vitória. A CESA também afirma que houve aumento no número de pacientes que deixaram os planos de saúde. A Secretaria prevê a abertura de novos leitos e construção do Hospital Geral de Cariacica. Em relação ao PA de Alto Laje, a Prefeitura diz que são casos de urgência e emergência. Por isso, é preciso dedicar mais tempo no atendimento. Um concurso público foi feito e, até o momento, 95 clínicos gerais e 20 pediatras foram chamados. Um novo exame feito em motoristas para renovar a carteira D vem causando polêmica. Para verificar se o condutor usou algum tipo de droga, é retirada uma mecha de cabelo. Porém, uma motorista levou um susto quando chegou em casa e viu a quantidade que havia sido retirada. Com a validade da carteira de habilitação prestes a vencer, a Edilene deu entrada no processo de renovação. Só que, diferente dos outros anos, se deparou com a necessidade de mais um exame, exigido para quem tem a carteira D e precisa dirigir veículos mais pesados. O exame toxicológico é feito através da análise dos cabelos do motorista. A dona de casa passou por esse exame na última quinta-feira. Só que, quando chegou em casa, teve uma surpresa. Fiquei apavorada, né? Porque eu imaginei que eles tivessem tirado um pouquinho de cabelo e eles tiraram quase na altura da minha orelha. Antes de fazer o exame, a dona de casa procurou o Detran. A opção oferecida a ela, caso não quisesse fazer o toxicológico, era a renovação da carteira com o rebaixamento da categoria. Ela não viu muita vantagem nisso tudo e acabou ignorando a possibilidade. Ela conta que, quando chegou ao laboratório, ainda foi alertada sobre a quantidade de cabelo a ser retirada. Os técnicos ainda perguntaram se ela realmente queria fazer o exame. Como a quantidade parecia insignificante, Edilene queria manter a categoria D, seguiu em frente. Ou você faz ou você fica sem, ou você rebaixa uma categoria que você já pagou para obter. O exame do cabelo é uma tecnologia capaz de detectar o uso de substâncias psicoativas, como cocaína, maconha e anfetaminas. A detecção é retroativa e acusa o uso de drogas ilícitas nos últimos 90 dias. Desde março deste ano, passou a ser obrigatório aqui no estado para retirada e renovação das carteiras C, D e E. Geralmente é padronizado uma mecha de cabelo da espessura de um lápis comum ou uma caneta Bic, por exemplo, né? Só que o corte tem que ser rente à raiz, né? Então, quem tem o cabelo mais comprido vai ser uma mecha de cabelo comprido, mas não significa que será analisado aquele cabelo todo. São só os 3 primeiros centímetros a partir da raiz. E pessoas que têm o cabelo, homens, por exemplo, ou pessoas que têm o cabelo um pouco mais, mais curto, mais ralo, né? Menos espesso, aí fica mais difícil esconder e pode ficar realmente aparente, né? Como qualquer coleta de material biológico, muitas das vezes é necessário a coleta e a questão estética às vezes pode acontecer de comprometer realmente. O responsável garante que a pessoa que realizou a coleta será identificada, dando início à abertura de investigação interna de não conformidade técnica. Em relação à coleta, se ela foi inadequada, é necessário fazer o quê? Ver quem foi que fez a coleta, identificar a pessoa coletora, realizar um procedimento de retreinamento, né, a partir da abertura de não conformidade, para realizar a questão da situação. O laboratório que fez o exame informou que o caso foi verificado e a forma com que foi apresentada a foto não condiz com os procedimentos com que o exame é feito. Mesmo assim, a profissional que fez a coleta foi deslocada para processos internos de reciclagem. Para mais detalhes do exame, é só acessar o site detran.es.gov.br. Você sabia que o suor pode prejudicar a saúde do seu cabelo? Os fios perdem o brilho e ficam mais crespos. Por isso, é preciso tomar alguns cuidados durante as atividades físicas. Naquela
aquela corridinha na esteira, durante a musculação, na aula de aeróbica nem se fala. O corpo em movimento é sinônimo de transpiração. E para nós mulheres, o desafio, enquanto praticamos atividade física, é proteger os cabelos do suor. Eu tento levantar ele bastante, para ele não ter contato com o meu corpo. Eu gosto sempre de usar a toalhinha também e sempre com o cabelo amarrado, né? Porque não é legal, porque incomoda. Eu prendo o cabelo. Só que em certos momentos, evitar o contato dos fios com o suor é quase impossível. E por isso, o TN faz uma alerta. O suor é um grande inimigo da saúde dos cabelos. Como o suor é uma secreção que é salgada, a gente tem que pensar que esse sal vai estar entrando em contato com as hastes do cabelo e pode gerar um ressecamento, uma perda de brilho, vai ficar um cabelo mais opaco e até mais quebradiço. A dermatologista orienta quais são os melhores acessórios e a forma certa de usá-los para evitar o contato dos cabelos com o suor. Se é uma mulher de cabelo muito longo, ela pode prender ele no alto da cabeça, de repente até com uma piranha, né? Ou com esses elásticos que a gente fala forrados de tecido com algodão, né? É uma xuxinha bem com algodão de tecido mesmo. E sempre frouxo. Se for para prender atrás, prende aqui, mas deixa frouxinho, não tracionar. Quando a malhação acaba, os cuidados continuam. Hidratação, deixa pelo menos aqueles shampoo, aqueles cremes instantâneos de 10 minutos, a massagem com touca. E depois enxago com água gelada. Já a Marinette tem outra estratégia. Eu deixo lavar a cabeça outro dia, senão vou ter que ter o cabelo molhado. A doutora explica, especialmente para quem malha à noite, que o ideal é lavar sim o cabelo e procurar dormir com ele seco. Como esse processo também afeta a saúde dos fios, a dica é equilibrar a malhação e os cuidados com as madeixas. Malhou, tem que lavar. É à noite, como é que eu faço? Vai ter que usar um secador. E aí não é recomendado malhar todos os dias. Aí vai ter que intercalar as malhações, porque eu não posso malhar todos os dias usar secador, secar esse cabelo todos os dias. Tem que achar um ritmo de rotina que possa contemplar todas as situações. Não pode ficar parado, né? A médica também orienta quem faz exercício ao ar livre a usar produtos sem enxágue e com proteção solar. Eles impedem a ação dos raios ultravioleta. O poste caiu e deixou um buraco no meio da calçada. Agora os moradores estão preocupados com a insegurança. A estrutura não foi substituída. O buraco enorme chama a atenção de longe, mas é quando se olha de perto que se vê o perigo. Olha só a altura. Quem passa pela Avenida Duarte Lemos, na Vila Rubim, em Vitória, tem que caminhar pela pista. É que o buraco toma a calçada inteira. Dona Penha tem medo, acha muito arriscado. É muito perigoso. E também na hora que estiver chovendo, passar alguém aquilo ali descer, leva também, né? E o muro também não demora a descer também. E não é só ela. A rotina de pedestres é puxada em certos horários. Quem mora perto não vê a hora de algo mais grave acontecer. Eu cheguei perto do segundo poste ali, esse poste desabou. Inclusive está passando um ônibus por aqui, no último ônibus chegou quase ali na frente ali, os fios quase pegou na traseira do ônibus ainda. O buraco dá acesso ao terreno de um condomínio residencial. A Alessandra, que mora em um dos apartamentos, se sente insegura. É que além desse monte de lixo que o povo anda jogando aqui, também tem a situação da criminalidade. É muito medo, né? Muita insegurança, porque de alguém cair, se machucar, né? E ladrão entrar correndo de assalto, porque está tendo assalto direto aqui nessa redondeza aqui também. E a nossa preocupação também é a questão, se cair alguém aqui, a responsabilidade vai ser de quem? Do condomínio? Não, né? As reclamações sobre o buraco não são novas. Elas começaram em fevereiro, quando ele ficou exatamente desse jeito. Agora, os moradores já vinham reclamando há anos sobre a situação do poste que ficava exatamente naquele local. No lugar do buraco tinha um poste que há pelo menos 4 anos vinha tirando o sono dos moradores. As rachaduras no chão eram visíveis e ele já estava bem torto quando despencou. Chovia bastante no dia em que ele caiu. Já se passaram 9 meses, mas a Thaíde lembra da cena como se fosse hoje. Um tumulto danado, correria danada, tinha o pessoal tomando cerveja aqui da distribuidora aqui. Foi todo mundo correndo para dentro lá. Foi um barulho tremendo. Caiu de um estouro, com curto-circuito, né?
Aí deu um estouro danado. A revolta é justificável. Os moradores fizeram várias reclamações junto à concessionária e também na ANEEL. Técnicos da empresa estiveram no local pouco tempo antes do poste cair e disseram que não oferecia risco algum. A gente recorre aos órgãos, né? A gente paga os impostos e ninguém faz nada. À noite, o poste faz falta por conta da iluminação, mas o que mais irrita os moradores é a falta de respeito, o descaso com a situação. Tem 4 anos que eu moro aqui e o pessoal já reclamava. Quando eu entrei aqui, a síndica falou que já tinha feito reclamação aqui e ninguém fez nada. A ECEL se informou que o poste caiu por causa de um problema de erosão. Técnicos fizeram os reparos na rede elétrica. Já a Prefeitura de Vitória disse que vai notificar o responsável pelo problema. Aumentar a rede de tratamento de esgoto, a área verde e preservar as nascentes dos rios. Ações anunciadas pelo governo para combater a falta d'água. A ordem de serviço foi assinada na tarde desta terça-feira. O governador Paulo Artung assinou o documento junto com o presidente da CESAN e lideranças dos municípios de Irupi, Iuna, Dores do Rio Preto e Ibatiba. Os municípios ficam na região do Caparaó e receberão juntos um investimento de R$ 53 milhões para recuperação de nascentes, cobertura florestal e saneamento básico. Esse programa ele vai às nascentes dos rios Itapemirim e Itamapuana. Então esse programa ele vai produzir água em qualidade e em quantidade nessas nascentes. Nós estamos desde as nascentes tratando o esgoto e melhorando a qualidade dessas duas bacias hidrográficas e de todo o seu entorno. Estamos falando de universalizar o esgotamento sanitário nas 4 cidades que assinamos hoje o início do serviço. Nós falamos de Ibatiba, Iuna, Irupi e Dores. Essas 4 cidades terão 100% de esgoto tratado. O programa inteiro é financiado pelo Banco Mundial. A promessa é que, a princípio, essas obras beneficiem cerca de 34 mil pessoas. Isso porque serão construídos 58 quilômetros de redes de coleta. E o prazo para que tudo isso fique pronto nos 4 municípios... é de 2 anos. Essa é apenas a primeira fase do projeto, que tem a meta de tratar 100% do esgoto na região. Em 24 meses a gente vai retirar diariamente, com o sistema totalmente pronto, mais de 7 milhões de litros de esgoto por dia. Então isso vai gerar um benefício, uma qualidade de vida muito melhor. Então isso vai gerar desenvolvimento econômico, vai potencializar o turismo da região, vai deixar aquela região ainda mais bela do que ela já é. De acordo com o governo, serão construídas 14 bombas elevatórias e 4 estações de tratamento de esgoto na região do Caparaó. Eleições 2016. Hoje o entrevistado do Tribuna Notícias foi o candidato à reeleição na Serra, Aldifas Barcelos. O atual prefeito e candidato à reeleição à Prefeitura da Serra, Aldifas Barcelos, teve 10 minutos para falar sobre suas propostas para os próximos 4 anos. Essa foi a primeira vez que ele apareceu numa emissora de TV após um afastamento de quase 3 meses por motivos de saúde. O que eu passei foi muito bom do ponto de vista espiritual, do ponto de vista da minha família, do ponto de vista de reavaliar algumas ações da minha vida, do ponto de vista eleitoral. Quis Deus, e eu estou até feliz, Deus me dá essa oportunidade, segundo turno, para eu ter a oportunidade de falar com a população, de estar aqui conversando com vocês. Repito, estou muito feliz. O candidato do Partido Rede recebeu quase 97 mil votos no primeiro turno. Na entrevista, disse ter organizado a máquina pública. Seja quem for o próximo prefeito, vai pegar a casa arrumada, organizada. Então vai ter as condições para ampliar o serviço na área da saúde, vai ter mais recursos, tanto na saúde, tanto na educação. Enquanto o Brasil está fazendo uma lei, né, de corter os gastos para os próximos 20 anos na educação e na saúde, nós, no ano que vem, vamos ampliar o gasto, tanto na educação, tanto na saúde, já está previsto no orçamento do ano que vem. Também falou sobre a polêmica envolvendo a retirada dos vigilantes das escolas públicas. Nós estávamos fazendo coisa muito melhor do que os vigilantes, os porteiros. Nós começamos a implantar a guarda municipal armada na cidade. Então, quando nós implantamos, treinamos esses homens para essa finalidade também, cuidar das escolas, das unidades de saúde. Os vereadores do PDT foram para a justiça impedindo que eu botasse esses homens nas ruas. Se não tivesse isso, eu já estava com esses homens nas ruas. Mas nós estamos na justiça, nós vamos vencer e nos próximos dias nós vamos estar colocando essa guarda municipal armada, não só nas escolas, repito, nas praças,
nas unidades de saúde e nas ruas. Depois da entrevista, a Udifas agradeceu a oportunidade dada pela Rede Tribuna. Eu acho que esse é o caminho, foi uma oportunidade de mostrar as propostas. Agradeço a Deus, agradeço as orações de você, independente do seu credo, independente da sua religião, da sua denominação, que orou, que torceu. E animado, e repito, firme, para que a gente possa ganhar essa eleição no segundo turno. Amanhã começam as entrevistas com os candidatos à Prefeitura de Vila Velha. O primeiro será Neucimar Fraga, do PSD. E a seguir, caminhoneiro morre e uma pessoa fica ferida em acidente entre caminhão e carro. A gente já volta. Caminhoneiro morre em grave acidente no norte do estado. A batida aconteceu na BR-101, em Conceição da Barra. O caminhão que transportava papel seguia em direção a São Mateus e bateu de frente com um carro que tentava fazer uma ultrapassagem. Após a batida, o caminhoneiro perdeu o controle da direção e o veículo bateu num barranco. O condutor morreu na hora. O corpo ficou preso às ferragens. O motorista do carro foi socorrido com ferimentos graves para um hospital de São Mateus. E a gente fica por aqui. Outras informações agora no SBT Brasil e amanhã no Tribuna Notícias, primeira edição, com Ingrid Schwartz e Torino Marques. Muito obrigado por assistir ao jornal, pela companhia de sempre. Uma boa noite e eu te espero amanhã.